beleza? Adivinha onde é que eu tô, rapaz? Não, eu não tô na Suíça, não. Eu tô quase igual, é a mesma coisa que esse frio, mano. Eu estou em Ollantaytambo, consegui chegar aqui, muita dificuldade, mano. Você tá louco. Dos dois dias pra cá, mano, eu penei muito nas cordilheiras das montanhas aí do Peru, saindo de Nazca pra cá. Ah, mano, eu nem pensava que era aquilo tudo não, viu? Consegui chegar aqui, mano. Consegue visualizar lá em cima, ó. Aquele ali é um trabalho inca, um Inca Pueblo. Massa, né? Brasileiros aqui ao vivo no meu Facebook aqui, até que enfim, vou falar português. Ufa! É, né? Valeu! Vocês também! Me foi conhecer uma pessoa na cá. Mira que fantástico! Tudo bem? Agora eu estou no mercado municipal aqui de Ollantaytambo. Muito rico, né, cara? Olha que luxo, cara. Famoso mercadão. Muitas frutas. Estou me preparando para pegar a van para ir a Machu Picchu. Encontrei dois irmãos acá. Olá. De Córdoba. De Córdoba. Estão de moto, tá vendo? Olá! Estamos aqui no mercado municipal, tomando um café da manhã. Café negro com... Aqui é o café da manhã, assim, ó. É meio estranho. Ali você tem quinoa com suco de alguma coisa que eu não sei. E eles também têm chocolate. Aí tem batida, fruta e outras coisas naturais da região. Com meu amigo Esteban e o meu amigo Luiz. Inacreditável, cara. Eu estou na Abra de Málaga. É muito lindo, cara. Buenos dias. Tereza, essa é a famosa hidrelétrica. A van que saiu de Ollantaytambo deixa bem aqui, dentro da hidrelétrica. Você não precisa ficar pagando táxi de lá para cá. Uns 10 km caminhando. Vamos subindo. Tudo isso para economizar 33 dólares do trem que te leva até lá. Não vale a pena pagar isso absurdo, né? Essa é a emoção de viver aqui, ó. Machu Picchu, mano. Machu Picchu, vá caminho de Machu Picchu, tchê. Uma hora e meia depois de muita caminhada, muita subida, começa a cansar. É a importância de levar uma bagagem compacta, pequena, levar pouca coisa para dormir e hospedar lá em cima, porque tem gente que leva muita coisa, igual aqueles dois ali na frente, deve estar penando, coitado. Deve ter até um guarda-roupa, fogão, geladeira, tudo ali. Tá louco. Tem que ser um cara estruturado, forte, musculoso, sexy, bonito. Forte igual eu. Continua. Durante a caminhada você tem vários pontinhos que pode comprar coisas assim, mais cara e tal. E eu vou provar uma fruta local que chama, como é o nome? Passion Fruit. Passion Cru. Passionária. Passionária. Como é esse? Vamos, pega o cedo. Bueno. Passionária. Agora, como comer? Muchas gracias. Muchas gracias. A ver. A ver, listo. Vamos ver. Ah, é como maracujá. É como maracujá. Como maracujá em Brasília. Vamos ver o gosto. E essa semente é como? Cara, é como maracujá, só que muito mais doce. Não tem aquele azedinho de maracujá. Olha o rio, cara, lá embaixo. É a experiência mais rica da minha vida, cara. Só isso. Depois de 3 horas e meia de caminhada, conseguimos chegar a Machu Picchu Pueblo. Não é Machu Picchu, ou Águas Calientes. Eu só estou muito encantado com tudo isso, cara. Onde
acordei ali tudo hoje, cedo. Acordei de manhã aqui no rosto e fui bater perna, mano. É muito show, cara. Isso é Águas Calientes. Engraçado que muita gente falava, não, é uma cidadezinha boba, não tem nada lá. É pequenininha, é só pra servir de base pra você subir ao Machu Picchu. Machu Picchu está lá atrás, em cima, para as montanhas lá. Muito longe. Só de ônibus, mano. A pé vai, mas não dou conta. Ali é onde você compra a passagem para, na verdade, a entrada para entrar em Machu Picchu, Pueblo. Aqui é a plaza principal da cidade, cara. Olha que luxo. Não, fala sério, mano. Isso aqui não tem preço, cara. É tudo muito fenomenal, cara. Olha, uma foto dessa vale muito caro, velho. Vale muita grana, vale muito esforço, muito sonho, né? E olha aquelas montanhas, que coisa mais fantástica, cara. Ali por trás tem toda uma cidade caliente, água, de águas calientes também. E tem até um mercado municipal em pleno Machu Picchu, Pueblo. Olha que fantástico, cara. E olha o que você encontra aqui, as riquezas da terra. Olha que nua, cara, que show. Farinha, que nua. Nossa, no Brasil isso é caríssimo, cara. E aqui é quase de graça. Um cheiro muito forte de alimento, com carne, com frutas, alho, alho. E em cima desse mercado municipal existe um andar que é só de comida. Aqui você pode comer bem mais barato do que nos outros lugares, né? Ó, por exemplo, o café da manhã. Olha esse menu por 6 soles somente. E vai começar a festa. Eu já estou na fila para pegar o ônibus que eu paguei 25 dólares para subir a Machu Picchu. Há ônibus a todo momento, então não precisa se preocupar. Não tem palavras para descrever isso aqui. É, tanto pela dificuldade quanto pelo dinheiro, pelo sonho. É um momento assim até emocionante, né, cara? Porque a gente trabalha desculpa aí, vai. Não dá para falar, cara. Vou mostrar para onde ele ama para vocês aqui, de pertinho. O que você vê ao longo é um caminho inca original que te leva à Porta do Sol lá em cima, numa longa caminhada. Eu não vou lá não, eu vou deixar isso para uma próxima oportunidade, que eu vou voltar aqui com certeza. E a história mais profunda de Machu Picchu, cara, a gente não vou explicar muito, senão o vídeo vai ficar aqui por horas e horas falando muita coisa, muita história daqui, né? É uma riqueza cultural e histórica muito grande aqui. Uou, parceiro! Para você ter uma ideia do caminho para Machu Picchu Pueblo, lá ao fundo você vê Santa Teresa, a hidrelétrica. Nós viemos caminhando por ali embaixo, seguindo o rio, virando a montanha lá por trás. E lá por trás a gente chega em Machu Picchu Pueblo, que está ali por trás daquela montanha ali. Ó. Machu Picchu Pueblo está ali. É todo um caminho subindo o rio. Muito longo e cansativo, mas vale toda a pena. Minha perna tá doendo, mas tipo assim, foda-se, mano. A perfeição da construção das paredes é detalhista, né, cara? Olha isso, que rico.
Olha a perfeição das pedras, cara. Como se pode? Eu estou vendo isso ao vivo, que louco. Viver isso agora é fantástico. Agora eu estou diante de uma coisa muito interessante. Esse aqui é um tipo de um relógio, eu não sei o nome direito, que eles usavam para marcar o tempo e saber a chuva, a questão de agricultura do ano. Mas eu te falo o seguinte, aquela ponta de lá aponta para o norte, essa aqui aponta para o leste. E ali você tem o sul e o oeste. É perfeito, não é? E dizem que funciona perfeitamente. E parece que tem uma data. Há uma data no ano em que o sol se posiciona perfeitamente ali, marca a sombra, alguma coisa assim, que vem com a lua, e aí eles sabem se vai, como vai ser a chuva no ano ou não. Eu não entendi o que ele falou. Esse espelho d'água é uma coisa engraçada. Eles pegavam, o sol entrava pela janela ali, refletia na água e tinha os pontos aqui para eles calcular. Agora para vídeo YouTube em Brasil. Valeu, estamos aqui com os irmãos de onde? Peru. Peru. Sim, é o vídeo. É um vídeo, está aí filmando. Sim. Que bom. Está aí filmando. Julgue seu sucesso pelas coisas que você teve que renunciar para conseguir.